Obrigado, Ana Cristina. A gente segue falando sobre educação. Voltamos a Campo Grande, saber do Gerson Vassuf sobre essa reunião. Se essa reunião já acabou, essa reunião lá na governadoria, na cidade de Campo Grande, na capital do estado, o que que o governo decidiu ou está decidindo a respeito da segurança, do reforço da segurança para a educação aqui no estado de Mato Grosso do Sul? Gerson Vassuf, é com você. Exatamente, Fernando. Bom dia novamente aí para vocês. E as discussões por aqui continuam. O governador do estado anunciou algumas medidas. Ele, junto com uma mesa composta por 6 autoridades em segurança e educação aqui de Mato Grosso do Sul, então falaram sobre algumas medidas que vão ser tomadas pelo governo do estado para aumentar a segurança aqui nas escolas de Mato Grosso do Sul. Eu vou começar falando sobre cada autoridade que estava ali e sobre o que cada autoridade falou para nós ali na imprensa agora, ao final da reunião. Está acontecendo nesse momento uma coletiva de imprensa. A primeira autoridade foi a delegada adjunta da Polícia Civil, Rose Mangese. Ela disse que será feita então uma orientação às escolas e aos diretores sobre esses casos de segurança e de atentados nas escolas. Ela orienta que as escolas, diretores, notifiquem a Polícia Civil sempre e o mais rápido possível todo e qualquer caso de violência ou atentado que houver, para que a polícia chegue a essas escolas o mais rápido possível. E também, lógico, orienta os pais, que acompanhem os filhos mais de perto, acompanhem sobre o que eles veem na internet. A gente sabe que a internet é o lugar onde toda essa discussão, toda essa violência é planejada e também amplamente discutida por lá. Outra autoridade presente aqui também é a subcomandante da Polícia Militar, Neide Centurião, e ela disse que está sendo feito aí um chamamento de um centro integrado de segurança e controle, e que com isso mais viaturas vão passar em frente às escolas. Ela já disse que atualmente mais viaturas já estão passando em frente às escolas aqui do estado, mesmo sem o chamamento dos diretores. As pessoas das escolas, os diretores ou gerentes não precisam chamar as polícias militares. Já está sendo feito essas rondas com mais vigor nessas escolas. Também uma outra novidade sobre segurança aqui em Mato Grosso do Sul são rondas aéreas sendo feitas nas escolas aqui de Mato Grosso do Sul. Tá certo? Atualmente essas rondas serão feitas com helicópteros, então ela já orientou ali, falou famílias, profissionais de educação e também alunos, não se assustem quando helicópteros passarem por frente das escolas. Essa é uma ação das rondas que estão sendo feitas por aqui. Outra autoridade também é o secretário de Estado de Educação, Hélio Dyer. Ele disse sobre a inteligência na investigação na internet. Eles estão aí procurando os rastros. Ele disse que tudo que acontece na internet deixa rastros. Então eles vão atrás de qualquer rastro nas redes sociais, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube, todos esses locais onde a violência for incitada, então serão tomadas medidas para atuar nesse sentido, para melhorar a segurança. Outra autoridade presente aqui também é o presidente da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, o deputado Gerson Claro, do PP, que disse que na Assembleia esse assunto está sendo amplamente discutido por todos os parlamentares. Hoje mesmo eu acompanhei, não fui até a Assembleia, mas acompanhei de forma online a sessão plenária de hoje, e eles estavam discutindo esse tema de segurança nas escolas. Todos então se demonstram preocupados com esse assunto e dispostos a melhorar a segurança aqui de Mato Grosso do Sul. E por último, então, a fala do governador Eduardo Riedel, que deu também mais alguns detalhes, tá? Ele disse que amanhã nós da imprensa poderemos conhecer o novo Centro de Operação de Segurança, que está sendo montado aqui em Campo Grande, e vai estar monitorando atualmente mais de 250 escolas aqui em Mato Grosso do Sul. O objetivo é chegar a 298 escolas monitoradas aqui no estado com esse novo centro de integração. Nessas escolas que estão sendo monitoradas por esse centro com câmeras, também haverá, a partir de agora, um botão do pânico que pode ser acionado por diretores, professores ou até mesmo alunos, para quando qualquer caso acontecer, com esse botão do pânico, em um tempo de resposta de até 5 ou 6 minutos, profissionais de segurança já estarão no local para atuar e promover a segurança ali dos alunos neste momento. Também ele disse que profissionais de educação aqui de Mato Grosso do Sul passarão por formação especial. Então será feita aí uma formação para esses professores e diretores para esse momento, que é um momento de violência, é um momento muito difícil aqui em Mato Grosso do Sul. Então que esses professores saibam lidar com esse momento, saibam como agir quando um aluno estiver mais agressivo ou violento também por lá.
E fechando um acompanhamento dos alunos por profissionais de psicologia nas escolas aqui de Mato Grosso do Sul. Então será também feito uma ampliação dos profissionais de psicologia nessas escolas que possam aí acompanhar como está o psicológico desses alunos. A gente sabe que muitos alunos que fazem essas atitudes violentas nas escolas são alunos geralmente com problemas psicológicos ou com problemas de convivência com os próprios colegas. Então essas, Fernando, são algumas das ações tomadas pelo governo do estado e anunciadas nesse momento aqui na governadoria.